Tô gravando isso aqui. Philosophy. Caralho, velho, olha esse efeito de luz, cara. Olha essa atualização nova do Red, tá maravilhoso. Olha o zumbi, ó. Só falta o... Vai o kamikaze, ele quis matar todo mundo. Olha lá, como que o tiro não pega, mano? É o pecado da carne, meu filho. Respeito pelo churrasco. Por que isso aconteceu? Atiraram em você, Bubba. Aí. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo.